cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. O concurso de dança com o avaliador do MTG Márcio Santos abre a sexta noite de atividades comemorativas da Semana Farroupilha no CTG Província de São Pedro, às 19 horas. Já às 9 da noite começa a domingueira com o grupo Espora de Prata e em seguida, à meia-noite, tem a troca de ronda com o piquete Bota Cagada e o piquete Vodonato. A programação completa da Semana Farroupilha de Tapes você confere no site www.lagoatv.com. Fique ligado na programação.